Você assistiu o jogo a noite passada? Assisti! Steph Curry é um ótimo jogador de basquete agora mesmo, não é? Sem dúvida, sem dúvida. É. Oi, gente! Oi, Chris! Oi, Chris! Tudo bem? O que vocês estão conversando? Estamos conversando da NBA. É mesmo? Vocês sabem, a NBA e Liga Nacional de Basquete tem uma parceria agora? Fala, sério? Sério? Basquete é um jogo internacional agora. Muito legal! Praticar o trabalho em equipe é importante dentro e fora do tribunal. Respeitando as origens e crenças de todas as pessoas é importante para o sucesso de qualquer equipe, organização ou comunidade. O jogo nos proporciona ser melhor, definir metas e encorajar os nossos companheiros a fazer mesmo. Quando fazemos isso, qualquer coisa é possível. Mas às vezes... nos Estados Unidos. No Brasil. Oh my God! I have a chest. Alright, você está pronta? Respetando as crianças. Wait a second. No, that's fine. Let's do it. Let's try. Go. Right? Go. Do it. It's pretty good. Praticar o trabalho em equipe é importante dentro e... oh, fuck. Do it again. Foda-se. Go. O jogo nos impulsiona... Praticar o trabalho em equipe é importante dentro e fora de... Você assistiu a jogo a noite passada? Wait, where's my thing? Hold on. Você assistiu o jogo de basquete? Are you interviewing here? Você assistiu ao jogo de A Noite de Basquete? Não! Você assistiu ao jogo a noite passada? Você assistiu ao jogo a noite passada? Oh, wait a second, I wasn't ready. Oh. Você assistiu ao jogo a noite passada? Assisti! Steph Curry é um... ótimo jogador de basquete agora mesmo.